50ª prova, 50 metros peito masculino 22, segunda série. Senhora árbitra geral, prova liberada. Senhora árbitra geral, prova liberada. Nada nessa série da Raia 1, João Vitor Santos, Júnior Evangelho, da Raia 2, Lindo, Eduardo, equipe seleção, Sapezal, da Raia 3, Alain Campos, Rádio Clube Mato Grosso do Sul, na Raia 4, Vitor Costa, tem 2 do Mato Grosso do Sul, na Raia 5, Luiz Fernando França, Rádio Clube Mato Grosso do Sul, na Raia 6, Pedro Gabriel, Rádio Clube Mato Grosso do Sul, na Raia 7, Alex Teodoro Santos, equipe seleção, Mutu, na Raia 8, José Cardial Neto, Goiás, Esporte Clube. Vai, maninho! Resultado final da 18ª prova, 50 metros peito, masculino, menino 1. Em terceiro lugar, Henrique Tirando.